ser lindo na vida de quem é fiel. No começo tem provas amargas, mas no fim tem o sabor do mel. Eu nunca vi um escolhido sem resposta. Porque em tudo, Cassiano? Porque em tudo Deus lhe mostra uma solução. Até nas cinzas, até nas cinzas ele clama e Deus atende. Lhe protege, lhe defende com as suas fortes mãos. Você é um escolhido e a tua história não acaba aqui. Você pode estar chorando agora, mas amanhã você irá sorrir. Deus vai te levantar da cinza e do pó. Deus vai cumprir tudo o que tem te prometido. Sabe? Você vai ver a mão de Deus te exaltar. Quem te vê há de falar. Quê? Ele é mesmo o escolhido. Vão dizer que você nasceu pra vencer. Já sabia porque você tinha mesmo cara de vencedor. E que se Deus quer agir, ninguém pode impedir. Então você verá cumprir cada palavra que o Senhor falou. Quem te viu passar na prova e não te ajudou, quando vê você na pressão vão se arrepender. Vai estar entre a plateia e você do palco. Vai olhar e ver Jesus brilhando em você. E sabe do teu pensamento, você vai dizer: meu Deus, como vale a pena a gente ser fiel. Na verdade a minha prova tinha um gosto amar, mas minha vitória hoje tem sabor de mel. Tem sabor de mel, tem sabor de mel. Levanta as mãos! A minha vitória hoje tem sabor de mel. Tem sabor de mel, tem sabor de mel. A minha vitória hoje tem sabor de mel. Tem sabor de mel, tem sabor de mel. Tem sabor de mel, tem sabor de mel. A minha vitória hoje tem sabor de mel. Quantos querem sentir um terremoto santo aqui nesta noite? Então canta assim: sinta o terremoto de Deus aí onde você estiver. Sai do chão pra chegava meia-noite, Paulo e Silas na prisão. Sua fé cheia de açoites, mas não tinham esquecido o valor da comunhão. Eles abrem o mar da glória, cantam hinos ao Senhor. Deus envia uma orquestra que anima aquela festa e liberta o pregador. Sinta o terremoto! Sinta agora o terremoto que Deus vai mandar neste lugar. Vai balançar, vai sacudir, vai ter poder da cabeça aos pés. Veja agora as correntes e as algemas. Agora vamos se arrebentar, porque Jeová não suporta o choro e o crime. Levante as suas mãos pra cima.
de poder. Ele faz o que Ele quer. Ele faz o que Ele quer. Soberano e forte até o infinito, ó Deus. Ó Deus, Tu és tremendo, sim. Ganha a luta sem lutar. Vence a luta e faz cansar o inimigo. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega um homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar. Quem é este? Este é o Deus dos deuses. Ele, é Ele, faz barulho pra adorar o seu nome. Ah, Jesus! Aleluia! Estava a cena que me impressionou. Um anjo preso a Jacó, que por sua bênção lutou e jamais desistiu. Não, jamais, não, não, jamais desistiu. Largava o anjo, ele muito insistiu. Não sairia dali sem sua bênção na mão. Que tanto ele insistiu, o que aconteceu? O anjo lhe tocou. Ele foi, ele foi, ele foi. Preciso de uma bênção, não vou desistir. E se ele soprar, faz o inferno explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz. Sacudir esse lugar.
de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui. Não vou sair só daqui. Preciso de uma bênção, não. Cristina!